Bom dia, o meu nome é Flávia Almeida, sou estudante de medicina, faço parte de um grupo de pesquisa que tem como orientadora a professora doutora Rita Rego. O objetivo desse vídeo é apresentar o resumo do estudo, cujo título é Perfil Socioeconômico e Demográfico dos Egressos do Programa de Pós-Graduação Estrito Senso em Saúde, Ambiente e Trabalho da UFBA de 2009 a 2019. Bom, os cursos de pós-graduação Estrito Senso tiveram um crescimento exponencial ao longo das últimas décadas. Portanto, para que se consiga manter um alto padrão de qualidade, a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Ensino Superior, CAPES, realiza periodicamente um criterioso processo de avaliação. No entanto, pesquisas científicas e, atualmente, a própria CAPES vem demonstrando que a autoavaliação de programas tem se mostrado uma excelente ferramenta de atestação de qualidade dos cursos, já que essa forma de avaliação permite analisar a influência dos programas de pós-graduação na vida profissional, sociodemográfica e econômica dos seus egressos, além de fornecer a possibilidade de adequar ainda mais as formações dos alunos às exigências atuais impostas pelo mercado de trabalho. Dessa forma, o objetivo do meu trabalho é verificar o perfil socioeconômico e demográfico dos egressos do Programa de Pós-Graduação em Saúde, Ambiente e Trabalho da UFBA, PPGSAT. A metodologia consistiu em um estudo epidemiológico de caráter descritivo, cujo universo de pesquisa compreendeu os egressos do PPGSAT, que defenderam as dissertações nos anos de 2009 até 2019, tratando-se de um grupo total de 165 indivíduos. A coleta de dados foi realizada de março a julho de 2020, através de um formulário eletrônico via Google Forms, que foi enviado para 165 egressos via e-mail e ou WhatsApp. A taxa de retorno foi um N de 88, que representou 53,3% do universo. Houve predominância do sexo feminino, 83%. A média de idade foi de 41,1 anos. A maioria estava morando no estado da Bahia, 78,4%. 60,3% eram casados ou união estável. Boa parte dos egressos se declarou pardo, 44,3%. E mais da metade tinham filhos, 56,8%. Em relação à renda mensal, a maioria, 65,9%, referiu aumento após a titulação, e houve uma maior expressão daqueles que mantinham um único vínculo empregatício, 51,1%. Com isso, espera-se que os resultados dessa pesquisa permitam ao PPGSAT fazer uma análise do perfil dos seus egressos e que traga contribuições para o seu processo de avaliação interna, que atualmente é uma exigência da CAPES.